Mais uma live de quinta-feira, trazendo psicologia, coach, a visão, né, dos atendimentos. Eu estou fazendo uma série de lives, sobre o orgulho, trazendo o conceito de orgulho que normalmente você não vai ver no YouTube. Pessoas profissionais falando da forma que eu vou falar aqui hoje para você. Já seja bem-vinda. E quando eu falo isso, a nossa visão sobre o orgulho talvez seja um pouco limitada pela amplitude e a profundidade que esse termo ele consegue abarcar. E com isso, você entender toda a dinâmica do orgulho. Como eu falei, compartilhe essa live, curte essa live para que mais pessoas tenham acesso a esse conteúdo, como eu falei, muito rico. E assim você também vai passar para o Instagram, que esse conteúdo é de valia e aí ele vai ajudar também a compartilhar para mais pessoas. Eu sou Whindson Moraes, sou psicólogo, psicólogo clínico, também coach integral sistêmico, formado pela FEBRASSIS, onde o presidente é o Paulo Vieira, autor do Poder da Ação e Poder da Autorresponsabilidade. Eu sou palestrante, sou treinador, sou analista de perfil comportamental, empreendedor digital, amante da vida e aprendiz. Tudo isso reunido para trazer qualidade, né, em conteúdo para você, trazendo o melhor. E também, como eu sempre digo, a minha missão de crescer e contribuir. Quanto mais eu cresço, mais eu contribuo, mais eu transbordo. Quando eu cresço na minha vida, eu estou transbordando, então eu tenho o que, né, transbordar na vida das outras pessoas. Então eu contribuo. Então, essa é a minha missão quando eu criei esse canal e eu também criei o canal do YouTube. Né? Para quem não é inscrito ainda, né, o canal é o Whindson Moraes Coach. Lá você vai tá vendo vídeos de falando sobre livros. Noélia, seja bem-vinda. Falando sobre filmes, né, que é dia de quarta-feira aqui no Instagram. E você que está assistindo no YouTube, já deixa o seu comentário aqui sobre o tema, né? E repetindo, o tema é orgulho, trilha do sucesso e a trilha do fracasso. Como o orgulho vai influenciar ao incentivo, né, a trilha do fracasso, e como você trabalhando esse orgulho, você vai estar mais próximo da trilha do sucesso. Agora respira um pouco, né? A gente respira antes de a gente começar de fato essa live. Respira um pouco, inspira, segura e solta o ar pela boca. A gente está em um momento da nossa vida tudo muito acelerado. A gente não para. A gente não para para refletir. A gente não para para se dar conta da gente, né? Sentir o nosso corpo, observar os nossos pensamentos. Observar não quer dizer se prender a pensamentos, porque o fluxo é muito grande. Então, o objetivo não é se prender, mas deixar fluir. Então, vamos respirar um pouco, se dar conta desse momento presente. O tema é orgulho. O orgulho é a raiz de todo mal. Se você nunca parou para pensar dessa forma, esse é o momento para você pensar. Uma pessoa que está em uma posição defensiva, tudo que as pessoas falam, ou uma boa parte, ela já quer reagir. É como se fosse um escudo, uma proteção.
ela contra-ataca. É essa a sensação de uma pessoa orgulhosa. E quando a gente fala de orgulho, a gente também está falando de rejeição. E vocês vão entender por quê, o que que tá, qual é a ligação do orgulho e a rejeição. Então, quando a gente fala da rejeição, a rejeição produz feridas emocionais, fraturas emocionais. As mesmas vão direcionar para o orgulho. Então, para que eu não seja ferido novamente, como uma forma de proteção, eu vou construir o orgulho. Eu vou suspender muralhas ao meu redor. Com isso, as minhas relações vão estar prejudicadas. Porque eu não vou confiar nesse outro. E principalmente, eu não estou confiando em mim mesmo. Eu não estou confiando, né? Eu não estou confiando em mim mesmo. Então, baseado nisso, esse mundo, eu sinto esse mundo como um mundo hostil, que eu preciso me defender. Existem várias formas de eu me defender. Existem aproximadamente 26 maneiras de se manifestar o orgulho. E o orgulho, ele vai se manifestar através da arrogância, da prepotência, da vaidade, da autossuficiência. Eu não preciso de ninguém. Eu não preciso de ninguém. Então, se você verbalizou isso alguma vez, tenha certeza que naquele momento você se sentiu orgulhosa ou orgulhoso. Ingenuidade também, né? Todo mundo engana. Desobediência, insatisfação. Qual é o antídoto da insatisfação? É você se sentir grato pela vida que você tem. E automaticamente, se você se sente grato, você está atingindo ou eliminando o orgulho, o seu orgulho. Atalho, né? Tem aquelas pessoas que querem buscar atalho, elas estão sempre buscando um caminho mais fácil, mais rápido. Então, esse caminho, esse atalho, é uma pessoa orgulhosa. Zona de conforto. Então, você está numa jornada e aí chega um determinado momento, você estabiliza, você fica numa zona de conforto, você não cresce, você fica ali naquele patamar. E quando você sai dessa zona de conforto, consequentemente você começa a crescer, você começa a buscar coisas novas. Sair da zona de conforto é sair do conhecido para o desconhecido. A pergunta que eu faço para você que está assistindo é: você tem orgulho? Seja sincero ou sincera com você, você tem orgulho? Porque se você é ingênuo, isso é orgulho. Se você ainda é ingrato, tem sido ingrato ou ingrata, isso é orgulho. Se você é desobediente aos seus pais ou a leis, isso é orgulho. Se você não respeita as pessoas, é orgulho. Se você mente, né, todo mentiroso ou mentirosa é orgulhoso. E se você é vaidoso, se preocupa com o que os outros vão pensar de você, é orgulho. Vaidade, que é essa preocupação em relação aos outros. Eu tenho uma definição sobre em relação à vaidade.
Você compra aquilo que você não pode comprar para mostrar para as pessoas que você nem gosta e aquilo que você nem tem necessidade real de adquirir. Isso é um resumo da definição de vaidade. Prepotência, pré-potência. Ou seja, eu acabo dando uma potência em relação a alguma coisa, dizendo que eu sou capaz de fazer alguma coisa e na verdade eu não sou. Atalho, aquela facilidade de encurtar o caminho, é tudo isso é orgulho. E aí você pergunta, Whindson, qual é a origem do orgulho? As rejeições do passado, as feridas, e a partir disso eu começo a me proteger. Muralhas e mais muralhas eu vou subindo para me proteger desse mundo. Imagine você. Você tem uma ferida no seu braço. Você encontra uma pessoa e você está conversando com ela. Você está conversando com ela. Qualquer movimento da outra pessoa, você automaticamente você já tira o braço, esquiva o seu braço da pessoa. Qualquer movimento que você acha que é perigoso para pegar, porque essa ferida dói, está doendo. Vai doer, você pensa, vai doer se tocar. E aí a partir disso você vai criando formas, a gente vai dizendo que vai criando mecanismo de defesa para proteger essa ferida. Enquanto eu não curar essa ferida, eu vou me sentir, eu vou estar preso a uma situação de proteção, de me proteger dessas outras pessoas, principalmente em relações. Quais são as situações que podem gerar essa rejeição? Situações de abandono, de humilhação, traição. Então são algumas situações que denotam, né? E na verdade, às vezes nem tem uma situação específica, mas às vezes, por exemplo, o pai e a mãe sai para trabalhar, fica o dia todo na rua. Eles estão saindo para trabalhar, para trazer alimento, para ter sustento para casa e tal. A criança, ela não vai saber essa distinção. Ela não vai ter essa clareza, ela não vai ter essa consciência. Então, ela vai interpretar isso como: ah, meus pais não ligam para mim. Meus pais me abandonaram. Então, tem um significado, tem a interpretação que essa criança, esse adolescente vai fazer das situações, e essa interpretação, esse significado é que vai valer, porque é sobre a minha ótica que eu vou enxergar a situação e a partir daí o que que acontece? Eu vou me comportar, eu vou ter atitudes, eu vou gerar comportamento a partir disso. E se eu tenho uma ferida aberta, dependendo de como seja, eu posso carregar pela minha vida inteira. A ferida aconteceu com 5 anos e aí a pessoa hoje tem 45 anos. Então são 40 anos ela carregando isso. E aí tem uma situação que ela está vivenciando com 45 anos, uma fala de alguém desperta um gatilho que ela vivencia aquela situação quando ela tinha 5 anos. A mesma sensação, ou seja, a mente ela é atemporal. Ela não tem essa questão, eu falei de 40 anos. Ela vai vivenciar como se fosse hoje, tivesse acontecendo agora.
E aí você se pergunta, como isso é possível, índice? Pois é a mente, é o inconsciente que traz e a gente vivencia. E como se livrar disso? A cura, se aprofundar, é curar essas feridas, essas fraturas emocionais, para que você não precise levantar essas muralhas que estão te protegendo. Você, no momento que você suspende a muralha para se proteger das pessoas, você entra em um campo de isolamento. Que seja um isolamento psíquico, que seja um isolamento emocional. E aí, com isso, as minhas relações, de fato, elas ficam prejudicadas. Para eu voltar a ser, me relacionar de forma saudável, eu preciso curar essa ferida. Automaticamente essas muralhas, elas perdem o sentido de existir, né? O motivo que ela foi levantada já não existe mais. E aí eu posso abrir, entre aspas, né, o meu peito e poder receber também das pessoas. Quando eu digo receber afeto, carinho, por quê? Tanto as coisas boas como as coisas ruins, eu me fecho. Qualquer aproximação, eu me fecho. Então, eu me fecho tanto para o prazer que tem dessa relação com as pessoas e eu me fecho também para a dor. Sabe aquele termo que é, por sofrer tanto, eu acabo me fechando. Só que quando eu me fecho por causa do sofrimento, eu também estou me fechando para os momentos e situações de prazer, de me sentir bem na vida. É uma coisa que acaba englobando as duas coisas, dependendo desse sofrimento que eu sou acometido. Então, é mais ou menos assim. Eu não sinto dor, mas eu também não sinto prazer, ou seja, eu estou neutro. E você estar neutro na vida pode ser perigoso, porque você não sente, nada tem cor para você, nada tem um entusiasmo, uma alegria, uma coisa. Não, tá tudo normal, tá tudo neutro, sem gosto, sem vida. Então, é mais ou menos isso. Então, para você não ficar nesse estado de neutralidade, né, a gente fala assim, nem cheira e nem fede, é preciso você quebrar essas muralhas, se curando. Uma das coisas é saber perdoar o outro, saber ser grato pelo que você tem, gratidão, desenvolver a gratidão. Você pedir ajuda. É preciso você pedir ajuda. Dizer não à prepotência, que é essa da pré-potência. Se você não sabe, peça ajuda ou estude, se capacite para que você possa, de fato, poder realmente no real. Vaidade, né? Você se cuidar, olha um detalhezinho. O fato de você se cuidar, né? Porque às vezes assim, pô, o fulano é vaidó, a fulana é vaidosa, ela se cuida. Vamos lá, alto lá. Nesse caso é uma vaidade boa, um cuidado de si, né? Cuidar da pele, cuidar do cabelo, se for mulher, das unhas, né, usar roupas, né, bonitas. Então tudo isso pode ser um cuidado, um autocuidado. E isso é bom em que sentido? A autoestima. O orgulho vai afetar diretamente a autoestima dessa pessoa. Então, o que é a autoestima? A imagem que eu tenho de mim mesmo ou de mim mesma.
E como é construído? Justamente lá atrás, na infância, na adolescência. E aí você. Uma questão, né? Quando a gente é criança, a gente não tem muito controle das situações. Simplesmente as coisas acontecem, às vezes um grito aqui, uma rejeição ali, um abandono ali. Só que aí a gente cresceu. Agora sim a gente está consciente. E aí, o que que a gente faz hoje com quem a gente se transformou? Se você não está satisfeita com quem você se transformou, sempre há tempo de você fazer novas mudanças. E como é que você vai fazer? Você vai buscar o autoconhecimento, seja assistindo essa live, sendo lendo livros, fazendo terapia, participando de cursos. Curso presencial, curso online. É isso que você precisa fazer. Talvez, como eu falei, né? O autossuficiente, ele acha que ele consegue tudo sozinho. Então, se você não está conseguindo sozinho, levanta a mão e pede ajuda. Então, o orgulho acaba criando essa barreira. E eu fico preso ali sem pedir ajuda. Então, tudo isso faz parte, né? Rejeições do passado, feridas, e aí levanta a fortaleza. Isso te impede de ser uma pessoa feliz, isso te impede de você emagrecer, e isso te impede de você amar, né? Ter um relacionamento saudável. Isso te impede de ser um pai melhor, uma mãe melhor e também tem independência financeira e também emocional. Então, essa fortaleza do orgulho, ela tá te trancando. Você tá dentro, você tá preso nesse orgulho. E o orgulho é. Se a gente não tem cuidado, você está vivenciando várias vezes no seu dia esse orgulho sem perceber. É por isso que essa percepção, essa forma de enxergar esse conceito sobre o orgulho, eu desde o meu primeiro momento eu gostei muito porque é muito esclarecedor. Eu até aquele momento não tinha enxergado dessa forma. E aí, em alguns momentos, a gente acaba sendo orgulhoso. Eu fui, às vezes sou, você também, e sem perceber isso. Então, a consciência é o primeiro passo também da mudança. Qual o papel da terapia nesse processo? A gente é questionado. A gente tem esse processo de rever conceitos, rever crenças. Crenças são o quê? Crenças são as verdades que eu tenho na minha mente. Ah, se eu passar em tal lugar, vai acontecer tal coisa. É uma mistura de uma crença, uma verdade e uma superstição. E dependendo dos fatos, né, reais, os dados reais, talvez você esteja até certo. Mas você precisa ter essa clareza do que os dados, fatos, e daquilo que é só acontece na imaginação, só na sua mente. O autoconhecimento, a terapia, o processo de coach, dá essa clareza para você distinguir uma coisa da outra. Você tem essa sabedoria e com isso você tem melhores decisões na sua vida. Então, quando você faz terapia, você melhora esse estado de consciência, você melhora as suas decisões, as suas escolhas e você também vai aumentar o seu poder da autorresponsabilidade, ou seja, em outras palavras, o quanto você é responsável pela vida que você tem levado.
Jai perguntou: existem pessoas orgulhosas por ter família tóxica? Bom, a família, ela é o centro, é onde a gente aprende a ser que a gente é. Então, se na família existem pessoas tóxicas, naturalmente a gente vai aprender a ser uma pessoa tóxica também. Então, eu preciso primeiro analisar o quanto dessa toxina dessa família eu estou trazendo para a minha vida. Eu vou avaliar, eu vou olhar para mim e eu vou perceber quais são os pontos, sinceramente, olhando para mim, quais são os pontos que eu sou tóxico ou tóxica. E aí, a partir disso, eu começo a uma caminhada, uma jornada de mudança. Automaticamente, se eu começo a fazer esse processo de mudança, aí nesse processo, né, quando fala tóxico, né, toxina, tem os vícios emocionais. Então, eu olho para mim, consigo identificar aquilo que é tóxico em mim. E aí eu começo a fazer o processo de mudança. Com o meu processo de mudança, porque isso que é tóxico é um vício. E aí eu vou mudando isso que é tóxico em mim, que é vício. Quando eu vou mudando o meu vício, também vai quebrando os vícios dessas pessoas, da minha relação com essas pessoas. Eu vou quebrando isso. Porque um vício, ele só se sustenta baseado em duas pessoas. Então, se uma dessas pessoas não alimenta o vício, pelo menos nessa, em relação a essas duas pessoas, tende a quebrar. Um exemplo prático para você que está assistindo. Se uma pessoa me provoca em palavras, falando, né, gritando comigo, me humilhando, né, falando que eu sou isso, que eu sou aquilo, e eu entro nessa vibe, nessa energia, e eu começo a discutir com ela, eu estou alimentando esse vício dessa outra pessoa. Ou seja, eu estou bebendo desse vício. Se eu tô vendo isso, a outra pessoa está provocando, ela tem esse vício, ela está provocando, e eu percebo e não entro nessa energia, nessa toxina, eu tô quebrando esse vício, pelo menos para mim, porque ela vai cair na real, pô, não tá funcionando com fulano essas provocações. Isso de forma inconsciente ela vai fazendo, tá? Ou ela tem duas opções, ou ela extingue aquele comportamento, ou ela vai buscar uma outra pessoa para emitir aquele comportamento para poder ver se alguém alimenta aquele comportamento. Então tem essas duas opções, ou ela acessa aquele comportamento, ou ela procura uma outra pessoa, porque comigo não está colando. Não está colando comigo. Então, nesse sentido, é assim que a gente quebra vícios, né? Já falou de família tóxica, né? Então, se é uma minha família, talvez por osmose, por estar próximo, eu acabe pegando alguma, aprendendo a ser isso também, em alguns momentos da minha vida. Sem perceber, eu reproduzo, porque foi aonde eu fui criado, foi aonde eu aprendi a enxergar a vida, né, a me comportar, foi esse núcleo que é a minha família. Então, alguma coisa eu peguei nessa história toda. Algumas coisas eu aprendi e eu acabo reproduzindo no meu momento atual, mesmo que eu não goste,
desses comportamentos tóxicos ou desses comportamentos que eu não gosto, que eu não gosto. Só que o grande lance aí que é interessante é, às vezes, aquilo que eu não gosto muito de uma pessoa, um comportamento, uma atitude, às vezes eu me pego fazendo a mesma coisa. Um exemplo disso, só para vocês entenderem, vocês estão assistindo. Você é mãe, né? Você se tornou mãe e você falou para você mesmo que quando você tivesse um filho, uma filha, jamais faria um tal comportamento que sua mãe ou seu pai fez. Em um momento de estresse, momento de muita raiva, tá lá você fazendo a mesma coisa que seu pai ou sua mãe fez com você quando você era pequeno e você falou, jurou para você mesma, ou, né, que não ia fazer aquilo. Só que você aprendeu, acabou aprendendo, tá internamente gravado em você. Eu não sei se alguém se identificou com isso que eu acabei de falar. Ou alguém próximo a você já falou isso, e o quanto isso é desafiador, quanto isso é desafiador se desvincular disso. Mas o primeiro ponto é a consciência. É a consciência, é a busca do autoconhecimento. Quanto mais autoconhecimento, ele liberta você. Liberta de quê? Vícios emocionais, toxinas que a gente traz dessa nossa vivência. Então, gente, essa é a live de hoje. Eu espero que eu tenha respondido a Jai, né, que tenha esclarecido o que eu falei. E assim, são muitos detalhes, né? São muitos pontos, né, o emocional. E quanto mais a gente estuda, quanto mais a gente se aprofunda nisso, mais a gente vê mais coisas a ser estudada, a ser aprofundada. É por isso que a psicologia é tão, né, ao meu ver, muito bonita e, né, a gente acaba entendendo muitas coisas, nosso comportamento, do outro. E isso, né, quando a gente entende, a gente acaba não se importando muito com algumas coisas. Hoje a gente pode dizer que são coisas pequenas. Com a consciência, com a inteligência emocional, a gente olha as mesmas coisas e fala, por quanto tempo eu perdi brigando, me desgastando com certas coisas que eu poderia deixar para lá. E poderia viver melhor e em paz do que se tivesse ligando para aqueles pontos. Então, quando a gente começa a desenvolver a inteligência emocional, a gente tem esse olhar. Pô, há quanto tempo eu perdi? Eu, com essa cabeça de hoje, aquela situação, eu não perderia tanto tempo. Eu já teria resolvido, não agiria da mesma forma, deixaria para lá. É essa consciência que a gente precisa, de fato, desenvolver, tá? Toda quinta-feira, né, trazendo essa série sobre o assunto orgulho. Dia de quarta-feira eu trago assuntos, filmes, né, na verdade, e a psicologia como uma mediadora para a gente clarear o que é que acontece no filme, né, em relação ao personagem principal, à história, o contexto. E dia de segunda-feira eu trago assunto da ansiedade, depressão, para que as pessoas, né? A gente sabe que depois da pandemia houve um crescimento absurdo da ansiedade e depressão. Tem muita gente que não, até hoje, não estão sabendo lidar com a ansiedade, né? Eu estou vendo muito, de uma forma muito frequente, uma pessoa com ansiedade, com perda de memória. Ela acaba esquecendo de forma muito fácil, o dia a dia, o que ia fazer, essa coisa de esquecimento, uma sensação de estar perdida, uma falta de organização,
Então é isso que eu tenho escutado muito, uma pessoa com uma ansiedade, né? Isso tem sido muito recorrente na clínica, né, que eu atendo como psicólogo. Então, o que que está acontecendo? Então, se a pessoa ela não está conseguindo, ter, né, não se lembrar do que ia fazer, não tem, ela está com a sensação de estar perdida, ela não tem uma organização e ela está tendo dificuldade de se reorganizar em coisas pequenas. Às vezes coisas, tarefa de casa, cozinhar, arrumar a cama, arrumar a casa, essas coisas ela não consegue. Esse é o cenário hoje de uma pessoa com ansiedade. Rodrigo, seja bem-vindo. Então é isso que a gente está vendo na clínica no contexto atual. E se você não é inscrito no canal Whindson Moraes Coach, o link está aqui na bio do Instagram. E se você está vendo esse vídeo no YouTube, é só você se inscrever, se você é novo, compartilhar, são vários vídeos, vários conteúdos, e minha eterna gratidão, crescer e contribuir. Um forte abraço, fica com Deus, até a próxima. Tchau, tchau, gente.